Alô, galera ligada na PES Brasil, aqui é Elcio Venâncio e eu venho trazer as atrações para a nossa transmissão. José Roberto Reis nos comentários da vibragem, o nosso comentarista. Representante Gilson está de outro lado do gramado. Elcio Venâncio, vamos também agora chamar ele, o nosso narrador. Quem vem aí, hein, Elcio? Vem ele, Gilson, cheio de moral, voando geral no plantão, o nosso locutor. Tá na grama, tá no pé, tá na área, a bola vai rolar e rolou. Começa o jogo de bola. Um belo passe. Ela subiu. Domina Kaká. Aí está Gilberto Silva. Ronaldinho. E gol! Gol! Vamos só no início do jogo. Que Edman domina Neuberg. William Nilsson. Saiu a bola e a lateral. A bola saiu e é tiro de meta. Domina Lúcio. Juan. Domina Gilberto Silva. William Nilsson. Lindberg. Johnson. Se adiantou esse passe. Aí está Kaká. É, realmente a defesa está muito bem. O treinador entra ali, ó. A gente está de parabéns. Ibrahimovic. Aí está Juan. Rosenberg. Bom passe em profundidade, um ataque perigoso. Domina Lindberg. Domina Lucic. Apareceu por trás da defesa. E a lateral numa zona bastante perigosa. Outra vez a lateral em uma posição muito perigosa. Cruzou. Poderão fazer aí. Ele suma, vai embora, vai mais, vai mais, vai mais, garotinho. Ele tem um domínio de bola pela esquerda, vai cruzar. Caminha Neuberg. Final de primeiro tempo, Gilson. Garotinho, vou pegar aqui o depoimento com o Leandro Amaral do Vasco, artilheiro do Vascão, com a PES Brasil. Aí, galera, aqui quem tá falando é o Leandro Amaral do Vasco. Dois parabéns para a equipe PES Brasil. Peta no ar, a bola vai rolar e rolou. Começa o jogão de bola.
Gilberto Silva. Mineiro. Aí está, Kaká. A bola é sua, ele defendeu bem. Ibrahimovic. Aí está Ibrahimovic. Aí está Gilberto Silva. Maicon. Singa vai embora. Vem mais, vem mais, vem mais, Coutinho. É agora. Mandou no meio da área. Afasta a defesa. Belo domínio de bola. Maicon. Gilberto Silva. Mineiro. Tá no comando. Vai tentar marcar. Pra agora. Olha essa mão da gente aqui do lado. Está na área. Concluiu mal demais, o Elson. Realmente, garotinho, conclusão péssima do jogador. Juan. Recolhe o mágico Ronaldinho Gaúcho. Domina Kaká. Escolheram perfeitamente. Ficaram com a bola em excelente posição. Com o empate agora, as duas equipes terão que tentar de tudo, faltando 5 minutos. A pressão agora é toda para a defesa. Ele escolheu para quem tocar. A bola saiu e é lateral. Gilberto. Eles ganharam a Liga Espanhola!